Conversando agora com o presidente Paulo da Jumasa, primeiro dia, casa cheia já, muita gente ainda nas filas. Quando o senhor olha o parque pronto, o pessoal entrando, como é que fica o coração do presidente depois de tanto trabalho? Aí dá um alívio, né? A gente fica aquela sensação de que está caminhando bem. Eu acredito que estamos no rumo certo, vai ser um grande dia. Tem muita gente na fila ainda para entrar, a gente vai dar uma atrasadinha aqui no início, mas eu acho que vai ser gratificante, vai no final, vai ser bom. É impressão nossa ou parece que esse ano o número de expositores aumentou e muito? Aumentou muito o número de expositores, talvez aí uns 30, 40%. Isso vem mostrando o quanto as pessoas estão observando a nossa praça, observando o Juara. Isso é bom porque a região vai crescer. Então isso é uma prova, o senhor citou aí, a região vai crescer. Isso é uma prova de que já está crescendo, Paulo? É, a feira cresceu, na hora que ela cresce, os expositores vêm, e a região crescendo, atrai investidor, atrai gente para começar a explorar a praça, melhora o serviço, melhora o fornecedor, gera mais renda. E crescer é muito bom, porque o negócio acaba sendo distribuído para mais gente participa, e isso no fim todo mundo ganha. But I can't judge, just be proud of what makes your country. Does it run in your blood? Did it come from? Estamos aqui no primeiro dia de Expo Vale. O Carlos Sirena, que antes de ser prefeito, é um apaixonado, né? Nessa questão agropecuária, área de produção. Expectativa de uma festa imensa, né, prefeito? Fernando, expectativa grande. E eu tenho certeza que ela já vai se consolidar como uma das grandes festas, né? Expo Vale é a maior festa que nós temos. E eu vou aproveitar esse espaço teu para agradecer, sabe? Todo o trabalho que é feito. Parabenizar, na verdade, a Crivale, a diretoria da Crivale, por essa festa. E a você que nos visita, as pessoas que nos visitam nesse momento por conta da festa, que vieram de outros estados, de outros municípios, sejam todos bem-vindos. A expectativa é grande e eu tenho certeza que essa expectativa vai se realizar. Bom, conversando com o Paulinho da Jumasa, ele disse que muitos investidores de outros municípios vieram esse ano, número acima do normal. O senhor, como empresário também, como prefeito, é algo bom, né? Muito bom, né? Ótimo, Fernando. Você como repórter, que eu sei que anda pela cidade, você deve ter observado aquilo que nós observamos agora, nessa semana, mais especificamente nessa semana, a cidade mais alegre. Existe uma motivação, a melhoria da autoestima. Então nós desejamos que as pessoas que vieram de fora, ou mesmo os daqui, buscando um bom negócio, que esse bom negócio realmente se realize e prospere. E as pessoas que vieram para a festividade, que realmente sejam dias festivos, dias felizes, dentro de uma harmonia, sem violência, que é o que esse povo realmente merece. Para a gente finalizar, a Avenida Rio Arinos está bonita de novo, né, prefeito? Fernando, aqueles buracos da Avenida Rio Arinos e Ayrton Senna ficaram meio que gravados no psicológico das pessoas. Está bonita, as coisas estão acontecendo, graças à ajuda, uma ajuda coletiva de todo mundo. Aquilo que eu falei, essa cidade merece, isso aqui é um pequeno paraíso. Dificuldade? Tem, bastante dificuldade. Mas aqui tem uma característica peculiar, as pessoas se unem quando as dificuldades aparecem, o povo se une. E aí, é aquele velho ditado, juntos somos mais, né?